Eu não pensava que você viesse pra ficar. Felicidade traz pra mim. O que passou, não quero mais lembrar. Só quero ter você aqui. Em cada dia quero ver de novo renascer o amor que nunca mais senti. Aceito seu coração para ficar junto ao meu. Mais uma vez, você pode não acreditar. Eu fiquei só, sem ter ninguém. Todo amor que eu guardei em mim sempre será só seu, meu bem. Em cada dia quero ver de novo renascer o amor que nunca mais senti. Aceito seu coração para ficar junto ao meu. Mais uma vez, você pode não acreditar. Eu fiquei só, sem ter ninguém. Todo amor que eu guardei em mim sempre será só seu, meu bem. Em cada dia quero ver de novo renascer o amor que nunca mais senti. Aceito seu coração para ficar junto ao meu. Mais uma vez, para ficar junto ao meu. Mais uma vez, para ficar junto ao meu. Mais uma vez. Bom, gente, olha, nossa cena autoral de hoje, eu recebo uma pessoa muito especial. Aliás, todas as bandas, artistas que eu recebo aqui, eu costumo dizer que são muito especiais, porque são do coração da gente, a gente curte, são amigos, são pessoas que a gente realmente gosta de mostrar o trabalho que faz. E você, Tom Kleber, não é diferente. Aliás, acho que tem uns 10, 12, 13, 15 anos que a gente te conhece, cara. Um bom tempo, desde 2005, eu acho que foi por aí. Foi por aí. Que, aliás, eu lembro que você estava se preparando para gravar... O primeiro DVD. E aí acabou não dando certo e quase, mas vida que segue, né? E muitas coisas que se falava daquele DVD surgiram lá daquela nossa sala com o Franklin, com a Fátima, com seus amigos de Timon. E eu estava lá naquele meio também e me sentia super privilegiada. Na época não era a Fátima, né? O Franklin é igual o Fábio Júnior, né? Agora deu uma paradinha. Graças a Deus. Quero
aproveitar para mandar um beijo pro Franklinho e pra Fátima ali, que é uma pessoa fantástica. Bom, cara, vamos falar das músicas. Você tá bombando cada vez mais e sempre com novidades, mas descoração não sai do coração, né? Todo cantor tem uma música que marca mais, né? Você pode procurar, todos os cantores têm um, assim, tem uns que têm vários e vários sucessos, mas tem um que é o top, né? É quando a pessoa fala Tom Kleber, ah, é o que canta a música Diz Coração. Diz Coração, o que é que eu vou fazer pra arrancar essa saudade do meu peito, pra acabar com esse sofrer? Diz Coração, onde foi que eu errei? Será que amei demais? Vem e diz que eu não sei. Ai, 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 ai. Vem matar essa saudade, amor. Vem me leva pro teu mundo. Mas isso é bom, porque é bom ser lembrado por uma coisa que você fez. E assim, além dessa música ter feito muito sucesso comigo cantando, é uma composição minha também, né? Então, muito importante isso. E muito feliz sempre. Continuo fazendo bastante shows e tenho certeza que, em função dessas músicas que eu gravei, que fiz sucesso, e de Diz Coração. Então, eu queria todo ano acertar numa Diz Coração. Mas olha, é nada mais salutar do que ter você aqui nesse processo, nesse programa, nesse projeto que é o Cena Autoral, porque muitos artistas, às vezes, não acreditam no seu próprio trabalho. E você, desde o começo, já... Eu sei que você fez Roberto, você fez, né, enfim, que são as referências, mas você, desde o início, acreditou no seu projeto. Então, eu... Bom, eu fui um cantor da noite, né, cantor de barzinho, eu tinha que cantar tudo, né, tudo assim, mas sempre cantava tudo, mas tudo que eu gostava também, né, eu sempre cantei coisas que eu gosto. Às vezes tem música que eu acho bacana pra caramba, mas quando eu vou cantar, eu digo, não, essa música não foi feita pra mim cantar, então sempre eu tive esse cuidado. Nunca fui um grande compositor, assim, de compor muitas coisas. Mas aí o cara vai lá e compõe, Diz Coração. Nunca fui assim de compor, porque tem gente que faz música todo dia, né? Mas também não tem um sucesso. E eu fiz Diz Coração, fiz outra música também, que é essa daqui, ó. Lembro da casinha branca no canto da serra, que eu fiz pra nós dois morar. Olá, São Luís! Lembro da casinha branca no canto da serra, que eu fiz pra nós dois morar. Um dia só ficou tristeza, você foi embora. Estou aqui a lhe esperar. Às vezes bate uma saudade, quase não tem jeito. Me dá vontade de chorar. Eu tenho ainda a esperança de que algum dia, quem sabe você vai voltar. Sinto uma saudade louca que aperta o peito, chega até doer. Mas tudo isso é só saudade, é a vontade, é o desejo que eu sinto de te ver, vem. Sinto uma saudade louca que aperta o peito, chega até doer. Mas tudo isso é só saudade, é a vontade, é o desejo que eu sinto de te ver. Mas tudo isso é só saudade, é a vontade, é o desejo que eu sinto de te ver. Ha! Da casinha branca no canto da serra, que eu fiz pra nós dois morar. Um dia só ficou tristeza, você foi embora. Estou aqui a lhe esperar. Às vezes bate uma saudade, quase não tem jeito.
me dá vontade de chorar. Eu tenho ainda a esperança de que algum dia, quem sabe você vai voltar. Sinto uma saudade louca que aperta o peito, chega até doer. Mas tudo isso é só saudade, é a vontade, é o desejo que eu sinto de te ver. Sinto uma saudade louca que aperta o peito, chega até doer. Mas tudo isso é só saudade, é a vontade, é o desejo que eu sinto de te ver. Mas tudo isso é só saudade, é a vontade, é o desejo que eu sinto de te ver. Vai! Faz questão de dizer que já me esqueceu. Fala pra todo mundo que o seu maior erro fui eu. Na verdade nem sei o que fiz pra você me deixar. Me desculpe chorar, mas é que eu sinto tanta saudade. Seu corpo sobre a nossa cama, juntinho ao meu. Das carícias, os beijos e abraços que você me deu. Você pode até não mais voltar, mas procure entender que ninguém vai te amar como eu. Isso você vai ver. Que as palavras que saem de mim vêm do meu coração. São palavras sensatas, sinceras, não tenho uma em vão. É uma pena você me escutar e não me entender. Que ninguém vai te amar como eu. Isso você vai ver. Se amanhã e não me achar, é porque já te esqueci. Não vá pensar que eu nunca te amei. Sabe que até chorei pra você voltar pra mim. Quando você fala, você é muito modesto de dizer aqui e acolá eu faço uma coisa que dá certo. Mas entre um aqui e acolá, né, você está bombando na música anterior. Então, isso é o que fortalece o trabalho de um artista, é fazer uma música que não seja descartável, né? Então, tem gente que faz uma música que é um sucesso tremendo, mas dura só um carnaval, né? Depois que passa, você não se lembra, o povo não se lembra. E a música tá cada vez mais assim. Tem muita coisa legal aí. Mas assim, esse lance da internet, tudo, todo dia tem muito efêmero, muita coisa descartável. Todo dia tem um sucesso da semana e assim vai. Graças a Deus eu fiz essa música tem 20 anos, né? Tal disco Coração. Então, assim, se você pegar todo mundo que fez sucesso há 20 anos, todas essas músicas o povo ainda canta hoje, né? Então, se você pegar todos os grandes sucessos aí, tal de Belchior, tá, todo mundo. Eu quero te perguntar uma coisa assim: a gente fala de sucessos, de viajar o país inteiro. Durante um bom tempo você esteve morando no Goiás. Goiânia, aí você voltou agora para São Luís, mas certamente você esteve no país do Oiapoque ao Chuí. E essa sensação de você, um país tão, tão diferente, você chegar na ponta, na outra ponta e todo mundo conhecer o trabalho. Então, você falou do Oiapoque ao Chuí.
Eu já fiz show no Oiapoque mesmo, né? Que faz divisa com a Guiana Francesa, né? E ainda falta no Chuí. Então, assim, no começo, Alexandra, era tipo assim, eu fui fazer um show em Cruzeiro do Sul, no Acre, que já faz divisa com a Bolívia, né? Aí eu fiquei, meu Deus, vou cantar em Cruzeiro do Sul, que são 5 mil quilômetros daqui, só para você ter uma ideia, né? País continental. Eu digo, será assim, como é que vai ser o público? Mas olha, o público do Piauí, do Maranhão, do Pará, do Acre, seja de qualquer estado, quando a música acontece, eles são todos iguais, assim, graças a Deus. Então, eu fui me acostumando com isso e fui assim, porque no começo eu ficava assim, meio uma certa preocupação. Eu digo, será se o povo vai cantar? Será se conhece mesmo? Então, assim, já teve aquele lance assim, eu acho que todo artista talvez, tipo, de ficar olhando na coxinha, meu Deus, será que vai dar gente? Lógico, quando eu chego lá no camarim, é uma preocupação, assim, e você vem dar uma olhada assim, e aí, como é que tá? Não, tá massa. Eu cheguei num show que eu fiz lá no Acre, esqueci o nome da cidade agora, uma cidadezinha, assim, tão pequenininha, que ficava próxima lá de Cruzeiro do Sul também. E era num estádio. Eu me lembro que eu entrei assim, né? A gente vai por trás e tudo. E eu não tinha acompanhado, não tinha visto nada do movimento. E aí, cara, como é que tá? O cara disse, é louco, cara, aí tem muita gente. Pô, mas não tô vendo. Não. Quando eu subo no palco, era assim, uma multidão para 50 mil pessoas e eu preocupado, né? Mas todo cantor, todo artista é por natureza inseguro, né? Mas a gente... Tava fazendo show comigo também em Amazonas, né? E ele ficava toda hora, e aí Dom? E aí Dom, né? Porque ele chama todo mundo de Dom, né? Como é que tá? Aí o cara lá da produção, Fábio, tá lotado, Fábio, fica na tua, né? Então, assim, isso é do artista. Todo mundo tem essa preocupação, eu acho que o ator também, né? Da mesma forma. Então, isso é bom, porque você... Sempre é bom ter essa emoção antes do palco. Então, assim, mas quando eu canto a primeira, a segunda música, pronto, aí eu... Mas aí é o seguinte, a gente também sabe que público é maravilhoso, óbvio, claro, você fica nessa preocupação toda, mas a paixão pela música é tão grande, tão forte, que se tiver uma pessoa te vendo, você vai cantar do mesmo jeito. Eu já cantei para públicos assim, só para você ter uma ideia, para 5 mil pessoas... E às vezes eu cantei para 200, para 300 pessoas, que foi até mais prazeroso, né? Então, assim, é um lance que você não sabe explicar. Às vezes, aquelas 200, 300 pessoas que estão ali, elas estão, assim, com uma energia tão, tão massa mesmo, né? Que você vai lá e canta, e você canta mais do tempo que está marcado para você cantar. É assim, é um lance impressionante. A gente não tem... explicação para isso. E outra coisa, assim, todo mundo tem seus problemas, tem suas dificuldades e tudo. Então, assim, às vezes você está morto de cansado e tal, e o show está para começar e você ali toma uma coisinha para ver se anima. Cara, aí você sobe no palco e a energia do público, assim, parece que dá uma injeção, assim, que você, meu Deus do céu, sabe? Então, assim, um dos grandes momentos da minha vida, assim, de felicidade, eu posso te falar que grande parte foram todos em cima do palco, assim, é uma coisa que inexplicável para mim. Mas bater papo contigo é tão gostoso, tanto aqui quanto fora das câmeras, você é um amigo de longas datas, a gente está sempre em conversa, mas... A gente não pode deixar de falar das músicas, cara, que você fez pra gente aqui em estúdio. A gente já falou do disco Coração, que é fenomenal e a tua marca registrada. Depois você fez uma segunda música pra gente. Eu queria que você falasse dessa música. Indecisão, ela veio 2 anos depois de Disco Coração, né? Porque eu tinha estourado a música Disco Coração. E aí eu vou gravar o meu primeiro DVD em Floriano Piauí, né? Que você sabe de toda a história. E... Tenho a felicidade de... Quando você diz que me quer... Nossa, aí foi um
Touro. Quando você diz que me quer, o coração chora de dúvidas. Se realmente quer, por que não fica comigo? Dói no coração em saber que existe outro alguém com você, ganhando seus abraços e seus beijos. Quem ama quer estar sempre perto, quem quer faz de tudo pra dar certo. Eu me lembro que quando essa música fez sucesso, assim, estourou, o que eu cantei, o que eu vi de gente chorando, assim, eu nem gostava de ficar, não vou nem ficar olhando. Eu não sei, você fez mais junção que separação com essa música, certamente. Então, se era pra ser assim, então por que cuidou também de mim? Então, assim, a pessoa chorava, eu acho assim, porque dava certinho na história, né? Na ferida. Poxa, por que você me deixou? Cuidou de mim, me seduziu, mas comigo não ficou, né? Então, assim, essa música tem uma melodia... É mais ou menos aquela história de dizer assim, não, cara, você é gente boa, sabe? Mas... Mas não foi, né? Não, teve outra alguém, né? Então, machucou demais o coração de muita gente, né? E continua. É uma música muito forte. Quando eu comecei a cantar aqui, o cameraman lá, ele... Chorou não, né? Quase. Ele ficou segurando lá. Ainda bem que tá no pedestal ali. Bom, e aí veio a terceira música. Claro que se a gente fosse... falar de todas as tuas músicas de sucesso ficava meio complicado, a gente ia ter que passar horas e horas aqui. Mas aí você veio assim, aconchegando, com um shotzinho. Essa tá no meu novo CD, que é Tudo Que Eu Queria, né? Tudo que eu queria agora era ter seu abraço, deitar no teu colo, me prender ao laço. Fico na saudade, vivo aqui sozinho te esperando. Tudo que eu queria agora era ter seu abraço, deitar no teu colo, me prender ao laço. Fico na saudade, vivo aqui sozinho te esperando. Tudo que eu queria agora era provar teu beijo, deitar no teu colo, mata meu desejo. Que vontade louca, juro não estou aguentando. Vem, que a minha casa não é rica, mas tem eu, que teu abraço só se encaixa com o meu, que a tua vida não tem graça sem a minha. Vem, que essa saudade não me deixa viver mais, ficar sofrendo sem motivo é ruim demais, não vou deixar você morando aí sozinha, vida minha. Tudo que eu queria agora era ter seu abraço, deitar no teu colo, me prender ao laço. Fico na saudade, vivo aqui sozinho, te esperando. Bom, cara, eu só queria te agradecer mais uma vez, te dizer, volta de novo, mas volta de novo pra bater papo comigo. Que bom estar falando contigo. Faz tempo que a gente conversa, né? Você sempre falando de uma banda, né? Que você está produzindo aí. Aliás, tem muitas novidades por aí, viu? Eu vim querendo ouvir. Vou ficar aqui, só viajo sexta-feira. Se estiver tocando por aí, me avisa pra gente dar uma curtida aí, viu? A banda, como é que é o nome da banda? Fronteiras Blues. Tem também a Cami Rabelo, que a gente está produzindo. Tem também Dom Breguete, que é um processo bem interessante da música brega. Eu acho que você vai curtir o que tem sido feito aqui pelo Piauí, viu, Tom? Cuidado para não querer ficar, já que São Luís está tão pertinho. Aqui sempre teve um lance da música, né? Muito massa essa coisa. É underground, né? Aqui no Piauí. Tem uma veia muito forte com o rock, né? O pop. E eu sou um cantor que canto músicas românticas, mas eu curto demais a música pop, né? Eu acho que se eu não fosse um cantor romântico, eu seria um cantor
pop, né? Que, aliás, da, todas as vezes que você vem, que você vai ao programa, e infelizmente dessa vez você não pôde participar ao vivo lá no Pauta Cultural, coincide de ser em julho, porque são suas férias, você vem visitar a família, é dia do rock. Você já reparou que o cantor romântico sempre vai no meu programa do rock, da outra vez, o ano passado? É verdade, né? Ainda foi uma... A gente fez... Tinha um cantor, né? Tinha o Rigoberto Lima. Então... Eu fiz lá a minha parada, a minha onda. E quer dizer que o tempo passa pra ti, viu? Gente... Nem pra ti. Graças a Deus. Que bom estar aqui contigo, viu? Aqui no programa. Cena autoral agora. Cena autoral, né? Porque era outro. Era cena aberta. Você já fez cena aberta, Pauta Cultural, cena autoral. Enfim, o importante é a gente bater papo e mostrar o seu trabalho, que é fenomenal. Obrigadíssimo e obrigado aqui a todos aqui que está fazendo esse belíssimo trabalho. Estou super à vontade, gostei desse espaço aqui. É sempre muito bom estar de volta a Teresina e quero estar de volta em breve para fazer um show, viu, galera? Me aguarde, esse ano ainda. Tá certo, gente. Olha, eu queria aproveitar, encerrar o programa agradecendo o Tom, agradecendo também a você de casa que acompanha os nossos projetos. E já que ele citou aqui, a gente está gravando na Galeria The Doors. A gente também grava lá na Galeria Batuque do Ricardo Totti. São dois parceiraços da gente para a gente fazer esse projeto lindo que é o nosso Cena Autoral. A gente vai ficando por aqui, ó. Na próxima semana tem mais Cena Aberta Autoral para você aqui na TV Assembleia. Até lá. Valeu. Quando você diz que me quer, o coração chora de dúvidas. Se realmente quer, por que não fica comigo? Dói no coração em saber que existe outro alguém com você, ganhando seus abraços e seus beijos. Quem ama quer estar sempre perto. Quem quer faz de tudo pra dar certo. Se era pra ser assim, então por que cuidou tão bem de mim? Me seduziu, me enfeitiçou, diz que me quer, mas comigo não ficou. Se era pra ser assim, então por que cuidou tão bem de mim? Me seduziu, me enfeitiçou, diz que me quer, mas comigo não ficou.